Fala galera geek, eu me chamo Bia. E eu me chamo Nicolas. E hoje nós estamos trazendo pra vocês aqui no canal um 2 em 1 do duelista de Jujutsu Kaisen. Mano, vamos trazer. Mano, são dois personagens que são, meu amigo, muito fortes na obra. Particularmente o Toji, mano. A gente tira o chapéu, né? Porque o Toji é o brabo do brabo. Fushiguro Toji, Jujutsu Kaisen, assassino de xamã do duelista. E também a mais recente que ele lançou, que é a do Keto Nanami. Mano. Overtime, cara. Esse personagem, mano, eu nunca imaginei que ele é de base. Nunca imaginei. Tu sabe, né, que ele foi de base, né? Não é spoiler, não. Que a Bia, mano, a gente vê umas... Oh, vai começar a me queimar aí, de graça. A gente vê umas músicas que tem uns spoilers e tudo mais, aí eu relembro, do nada, a Bia... Vixe, eu não sabia, não. Poxa, a gente já viu as quatro músicas que tinha isso, velho. Mano, vamos conferir a visão do duelista relacionada a esses dois episódios. Aproveita. Dois episódios, ó. Dois personagens. Aproveita e se inscreve aí no canal, né? Se você não for inscrito, deixa o like, que ajuda muito. E nos acompanha lá na roxinha. Tem live todo dia às 18. Parte pro React. Então, galera, bora lá começar? O link do vídeo original tá na descrição. Vamos começar pelo do Fushiguro Toji, meu amigo. Só bora. Meu nome não é Zeninha, essa não é minha família. Pra mim esses merdas são somente o parasita. Eu destino o poder, mas nem preciso me esforçar, porque sei que todos eles temem minha força. Mudando meu nome, dizendo pra fugir duro. Falando minha fama, caçando o cara caçado. Hoje cria meu filho, mais diferente de mim. O garoto tem energia, então eu não me preocupo. Receptáculo de plasma estelar, eu devo matar. Por isso eu coloco a recompensa. Porque pra conseguir conseguiu me notar, então eu devo cansá-lo de pouco em pouco. Você me recuperar, você vai se afetar. Você vai desativar conforme planejado. O nome das pessoas não sou bom pra lembrar, mas sabe, eu sou aquele que irá te matar. Pronto, meu alvo morreu. Tá perguntando como eu cheguei aqui. Mesmo que o motivo esteja escancarado, exposto. É claro, é porque não é impossível, afinal. Eu matei Satoru Gojo e vou te matar também. Se você não fugir, cortando sua maldição, isso tá fácil pra mim. Maldição horrorosa, você não faz meu tipo. Patético, você perdeu desde o início. Eu não te matei porque eu não sei o que aconteceria. Talvez se eu te matar, se soltariam. Não que isso importe, é que eu já tô culpado. Agradeça aos seus pais por eu ter te poupado. Nossa, brabo demais. Azul e vermelho. Porém algo parece errado, que é esse sentimento.
Mas, mano, cara, trevo a me... mano, trevo a dizer que pra mim é uma das melhores músicas do Toji. Eu fiquei hypado. Mano, eu fico hypado porque, mano, tanto o Duelista como a galera, mano, consegue fazer uma letra tão foda, tão... Mano, é mais foda que o personagem. Porque o cara fica assim, mancho, caraca, velho, eu não tinha me tocado o quão foda ele era. Porque ele já é foda, só que como essa galera consegue passar a visão, mano, parece um personagem que é outro nível. Cara, que letra absurda. Eu gosto, mano, sabe o que eu gosto também? O quê? Eu gosto de que quando a música tá no mesmo andamento, aí tem aquela pausa dramática. Sim. Que teve, aí teve um tiro, pau! Porque é um fato logo no início da segunda temporada, mano. E aí depois, vrau, a música pega, volta. Pega, viu? Pra quem não conhece a história no mangá, pelo menos a gente, né? Quando isso, tava assistindo, pela pega primeira muito. Vez, a pessoa, puta, minha morreu? Não, minha mãe. Isso é foda, viu? Cara, meu Deus do céu. Então, mano, nessa mesma pegada de Jujutsu Kaisen. Bora pra do quem? Bora pra do Nanami. Mano, será que vai ser uma pegada triste? Eu acho que não. Ele morre, né? Ele morre, vamos ver. Eu não sei se o finalzinho da música possa ser que tenha uma pegada triste. Vamos ver. E bora! Menino, Duelista fez tudo, viu? Duelista viu ali? É brabo, né, mano? Canta, faz a letra e a legenda. É isso, velho. Nessa profissão é uma tal morrer. Trabalhar, mas de proteger aqueles que não podem se defender. Essa é minha missão, como um feiticeiro. Acho que isso é normal pra mim. Já faz tempo que me acostumei. Desde que meu amigo eu perdi. Desde que tudo pra trás deixei. Eu me estresso todo dia. Trabalhando que eu sou aviando não. Mas sei que vitórias dependem de mim. Por isso irei até o fim. Eu quero salvar quem pode se salvar. Feiticeiros, eles têm me ajudar. Eu sou anos que não podem escapar. Nossa, legal, mano. Eu tô contando as horas. Ainda é muito cedo. Tô trabalhando agora. Hoje me dá um tempo. Esse aluno ainda tá na escola. Se quiser ter meu respeito, observa e decora. Decora. Te ensino a matar a maçã. Só foca no sentido e amplia a visão. Andou devolida com essa situação. Tá dormindo. Caraca! Foda! Nos atingiu. A expansão foi quebrada e o tipo diferente. Eventualmente o acharemos, saiba, cuidaremos disso. O tempo se passe novamente, inimigos. Satoru foi selado, sem ele vencer impossível. Segurando pelo cabelo desse merdinha impotente. Caraca! Vai chegar agora. Do meu corpo, se
tentar, tô ficando cansado. Não importa o que seja, tudo acaba quando eu entro em hora extra. No meu esporte, eu sou de carro, achando seu bom do céu. Acho que todo mundo no nosso visão, sinta antes de viver. Eu se brinca tempo do longe. Nossa senhora, nossa. Velho. Cara, ficou bom, viu? Ah, ficou muito bom, cara, velho. E esse final tá emocionante, viu? Ditador é com você. Cara, nessa parada aqui, eu acho que a Bila pegou spoiler. Pegou spoiler? Pegou spoiler. A Bila, tipo assim, eu não lembro. Porque eu acho que essa daqui é a primeira música exclusiva do Nanami. Não tem música só do Nanami, não. É, eu acho que não tem, não. Ele tem uma participação ou outra quando a galera faz um especial de Jujutsu ou alguma coisa do tipo. Só do Nanami, eu acho que o Duelist foi o primeirão. Posso enganar? Posso. Mas pra mim, pra gente, foi o primeiro. Eu achei muito foda. Eu me atualizei no... Assim, não é me atualizei no mangá. Eu vi muita parte do mangá. Dessa parte aqui, da morte dele, eu já sabia por conta das músicas e depois eu fiquei curioso e fui ver o mangá. Já a Bia não viu. Então eu acho que nessa parte aqui que ele morre explodido e diz que o resto tá coitador, eu acho que te pegou. Te pegou. Porque eu achava que a... Né, mano, e é um personagem muito bom. Ele tá desde o começo, que né? Que tá desde o começo, velho. Tá desde o começo e... Mano, é foda, né? Foi um plano bem sucedido, porque... Além dele, eu não vou dizer não, além dele, vai de base mais uma galera aí, fora que o Satoru foi selado. É tudo nessa mesma saga. Macho, mano, é tudo nessa saga. Esse arco aí foi pesado, o viu? O arco de Shibuya é um hype. Hype. O autor não tem pena de tirar, não. Não tem, não. Tem, não. E é também depois daqui que a Maki nasce. A Maki braba. Velho, Duelista, parabéns. Essas duas músicas ficaram muito foda. Eu achei muito foda toda a parte das duas letras da edição. Sim. Porque aqui é do Nanami, eu achei muito foda. Duas pegadas diferentes, isso, né? A ideia do relógio, do tempo, de ele assim, ficar sempre olhando. Parece e tudo que mais. A música, ela já tava, tipo assim, preparando a gente desde o começo pra entender o personagem e no fim sentir saudade dele. É ver o que aconteceu com ele, né? Sentir aquela. O peso, né? O peso. O peso, muito foda. Duelista, parabéns. Se garantiu e, mano, traga mais música aí, porque... Porque normalmente a galera traz mais dos personagens que tá muito em alta, né? Mano, eu gosto muito do Nanami, eu sei que uma galera gosta. Possivelmente o Duelista também. Duelista, parabéns por esses dois trampos aqui, ó. Muito foda. Parabéns. Então, galera, é isso. Estamos ficando por agora e... Até a próxima.